Bom dia, seu Leôncio. Bom dia. Tudo bem? O que o senhor está fazendo aqui? Estou fermentando palhada para fazer requeijão. É massa de fazer requeijão. Ó, pessoal, que riqueza. Isso aqui é produto do leite, ó. Produto do leite, ó. Isso aqui é a palhada, ó. Vai a massa. Para fazer o requeijão. O senhor mesmo faz o requeijão aqui? Eu mesmo faço. Gente, ele mesmo faz o requeijão aqui, ó. Caseiro mesmo. O senhor tira o leite ali, tira o senhor mesmo? O leite, coalho o leite, frevento depois e depois põe para cozinhar na... No final de semana, fazer requeijão. Pra fazer requeijão. É. Aqui é coalhada, que falada. Aqui é coalhada, ó. Isso, o senhor chega mais cedo um pouco, o senhor tinha comido um pouco coalhada. Pouco da coalhada, mas ainda dá pra comer um pouquinho dela, você que tá aí, não dá? Aqui já tá quente, né? Não, mas vamos tirar um pouquinho, deixa eu dar um. Tem uma colher aí, uma colher, uma canequinha, só pro pessoal ver aí. Tem. Vamos comer um pouquinho. Deixa eu pegar a canequinha. Pega lá. Vou comer um pouquinho de coalhada aqui, gente, é ó. Com açúcar, com um pouquinho de açúcar. É, com um pouquinho de açúcar, né? Olha, que coisa gostosa, hein? No fogão a lenha. Aqui é diretamente da roça. Diretamente da roça. Olha lá, pessoal. Quem aqui gosta de uma coalhadinha? Vou comer uma coalhadinha aqui agora. Vou encher o copo. Enche o copo. Não precisa encher muito. Aqui é o produto do leite, coalhada. Vou pôr a colher aqui, ó, pra você pegar. Sim. E vou pegar um pouco de açúcar. Vai pegar um pouco de açúcar. Mas já tá quente, não tá boa a coalhada. A coalhada é boa fresquinha. Sim. Ela é bem friinha. Bem friinha, né? Mas eu vou comer um pouquinho aqui porque eu fiquei com vontade, já lembrei dos velhos tempos. Comer um pouquinho aqui. Não vou pôr muito açúcar não, porque às vezes eu... Isso, não precisa pôr muito açúcar não. Vou comer aqui perto do fogão aqui, ó. Aham, tá. Ó, pessoal, que delícia, ó. Uma coalhadinha, ó. Olha. Ó, ó, gente, ó. Vocês diretamente do Mandacaru. Ó, que bacana. Rapaz, é bom demais. Quer mais açúcar? Não, não, tá bom. Não tá quente não, tá... Começou tá morno, agora, tá morno. É, olha, gente, é bom demais, né? Olha. É gostoso da roça, né? Ainda mais quando tá chovendo assim, né? Tem vindo chuva, uma coalhadinha, né? A panelinha de feijão já tá no fogo para nós comer mais tarde. Ó, já tá aí, no fogo, ó. Hein? Pessoal, ó, que bonita a coalhadinha. Saindo até uma fumacinha aqui do fogão a lenha, ó. Ô, seu Leôncio, eu tô indo aqui também, tem um toicinho aqui em cima? Tem, foi pra defumar aqui, pra fazer uma feijoada. Rapaz, no meio da semana, e a fumacinha, né? Fica defumando ele aqui, é, ó. É, da manhã em diante já começa a comer feijoada. E eu lembro que a minha mãe fazia, colocava em cima do fogão assim, e a gente tirava um pedacinho, ficava gostoso, né? É, pra fritar também, fazer um torrezinho, né? Isso aqui fica quantos dias aqui em cima do fogão? Ah, isso aí fica uns 3 dias, quase, depois eu tiro, né? Depois eu tiro, já tá bom. Já enxugo, já, né? Faz daqui 3 dias, vamos vir. Quando o sol tá quente... Você já deixa ele no sol, aí seca melhor ainda, né? Ah. Mas aqui, como tá com o tempo de chuva, fica meio... Ah, deixa eu deixar ele em cima do fogão aqui. É, só pra defumar um pouco. Gente, dá uma olhada pra vocês verem, que cena bonita, ó. Fogãozinho a lenha. Ali o seu Leôncio aqui fazendo... Coalhada pra fazer um requeijão, né? Ó, e aqui em cima aqui é um corinho de porco defumando, né? Defumando. Defumando um corinho de porco. Isso aqui, seu Leôncio, não sei não se você não vende aqui uns 3 dias, só pra comer um pedacinho desse... Pode vir, é o que você quiser. Só comer um pedacinho pra lembrar o tempo do passado, verdade, né? Verdade. Quando eu morava na roça. Verdade. Pessoal... Você inscreve-se no canal aí, ó, do YouTube aí, ó, e deixa um joinha pra gente. Aí. Beleza? Aqui é o trabalhador rural da roça. Aí. Ah, aqui o senhor tá coando ela. É, aqui agora eu vou ensacando ela. Todo no final de semana eu já tiro. Quando é a tarde eu guardo na geladeira, pra escorrer, ó. Ah, sim. O que, que é aquela vasinha ali? Ele é uma cuia. É uma cuia. Esse daqui é o soro. Isso aí é o soro, ó. Já vai, agora vai virando massa de requeijão. Uma rola em cima. Varreu o ganchinho em cima, estendeu no saco, só que baixou. E eu quero subir ele mais. Ah, daí aqui ele fica escorrendo a água. E daqui a pouco você vai vir. Pode ir. É uma coisa simples, mas tudo humilde. Tudo humilde. Só coisa humilde. Coisa da roça, né? É, só coisa pro Deus mesmo. É. Essa luta direto o senhor faz o queijo? Toda semana, todos os dias. Minha quantos requeijão o senhor faz? Aí eu, essa semana mesmo eu fiz 2,5. 2 requeijão e meio? É. Quanto custa o requeijão, cada um? Eu vendi, eu faço por metade, sabe? Aham. Eu vendo de 25, sai a R$50 o requeijão. Ah, entendi. Aí, ó. Aí você vai espremendo ele. Aqui faz isso, ó. Coisa que eu aprendi de meus pais. Ah, sim. Já vem de criação, né? Eu nunca tinha visto pessoa fazer requeijão, não. E, ó. Ó. Mas tá, só tá massa aí. Vai escorrendo, escorrendo, fica só a massa. Tá massa. Ó, que bacana, hein?
Aí é o soro, aí eu dou os poros. Aqui já não, esse aqui não aproveita, esse aqui não. Esse aqui é pra, já mistura na ração pros porcos. Olha, pessoal, aquele já é pra dar pros porcos, aquele não vai na... Aqui eu já tenho a ração, mas eu dou os porcos, daqui mesmo eu já banho, ó, tem o milho de canjica, tem o milho, e tem o farol. Sim. Beleza, então tá. Fogãozinho ali aqui tá todo vapor. Mas beleza, pessoal. Hoje ele tá aqui no sítio do seu Leôncio mais uma vez, que o pessoal gostou muito do vídeo dele, gostou muito da simplicidade dele. O pessoal pediu pra gente voltar aqui e a gente voltou aqui hoje e vamos fazer hoje um vídeo aqui ele amarrando, ele selando os cavalos, né? Verdade. Andando, prendendo gado. A gente vai fazer um vídeo bem top aqui hoje. Beleza? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deus abençoe, pessoal. Fique com Deus. Dá um alô pro pessoal aí. Alô, pessoal. Até mais tarde vocês vão ver o vídeo de novo. Se aí. Deus quiser.